Esse episódio de Orsenal, como todas as outras produções do canal, é um oferecimento dos nossos membros Stormbringer. E hoje temos um Hall da Fama inusitado pra vocês. Porque é o seguinte, o vídeo não é tão longo, mas o Hall da Fama é. E pra facilitar a vida de pessoas novas chegando aqui no canal, a gente vai fazer um Hall da Fama acelerado hoje. Se não, literalmente um terço da duração do vídeo ia ser o Hall da Fama. E eu acredito que pessoas novas chegando no canal não iam gostar disso. Mas eu não vou deixar de honrar vocês. Então, dessa vez, temos um Hall da Fama velocidade máxima. Começando pelos nossos capitães. Jorge Matheus, Michel Martins, Matheus Santos, Lauren Pirius, Hector Domingues, Dudu Duguedu, Bjorn, Samuel Almeida, Adelson Barros, Ashura e Júlio César Ropetti. Seguindo em frente, temos os nossos tenentes. Robulta Gilliman, Flávio Lopes, The Creek Commissar, Gabriel Oliveira, Wars 1313, Arconida, Delta Snake, Alisson, Dark Wolf of Silence, Sledge Cassio, Alexander Ischber, Eduardo Soares Betim, Sammy Franco, Mestre Knum e Eugene. Chegou a hora agora dos nossos sargentos. Sharingan David, João Victor Lopes Cavalcante, Galera Beleza, Renato Torquato, Thiago Antônio, Otex, Jack Vastora, Juan Victor, Ricardo Pinguim, Roberto Marcos, Ricardo Rodrigues, Luidor de Mendes, Léo Munhoz, Brandon Travassos Rocha, Pablo Alves, Gabriel Henrique, Lucas Melo, Emerson F. de Almeida, Wagner Souza, Caio Madureira, Gabriel Silva, Canin, Alexandre Gomes Ferreira, Musaka, Emerson Reis, João Pedro, Marco Antônio Knopp, Alfredo Batista dos Santos Júnior, Driad Yukihiro, Mar Romero, Ruiter Bruno, Kappa Kappa, Ramosses, King Garros, Júlio Nicuri, Wesley, Léo Stum, Will, José Bruno, Luiz Noronha, Diogo Lima dos Santos, Jefferson Souto, Eduardo Henrique, DSN, Diógenes Noronha, LFZ, Wild Hunter, Mazino, Lucas Saldanha, Thales Carvalho, Valkyrie Holanda, William Prado, Alisson Batista, Salpico, Frank BR Naldo Medeiros, João Miranda, Leonardo Santos, Pichu, Danilo V. Costa, Afonso Henrique, Gustavo Figueiredo, Wesley Batista, Schwarzer, Grande Rex, Renan Duda, Igor Ribeiro, Jefferson Paiva, Jovem Raiz, Davi Caldas, Eric Urbano, Strider of West, Eberterra, Luiz Saraf, Edson Silva, Valdemir Júnior, Eric, Léo ZD, Queijo Goiabada, Jaguar, Luiz Augusto, Guilherme Porto Nunes, NC, Rawls, Adriano Ischber, It, Elias Alves, Mestre dos Magos, Júnior UNSC, Cairu, Giovanni Filho, Deu uma Chance Manga Dorbins, Matanza, Inácio Ribeiro, Diego Castro, Edu CV4, Jonas Silva, Will, Nalidan, Gabriel Iago Rodrigues, Nerd Leituras, Provoker, Witterland Silva, Leonardo Ferretti, Juan Nick, Tech Brother Matias, Legacy of Horrors, Iago Senhorinho, Ricardo Lima, Gasbezo, Nathan Inácio, Alferes, Rafael Pinheiro, Fábio Genuário, Dominus Cruz, Saulo Sims, Black Baron, Felipe Canedo, Arthur Garcia, Criatividade Nula, Ítalo Rodrigo, Covil do DC, Luiz C, Diego Holanda, Bruno Vitoretti, Bruno Marcelino, Alisson Bispo, Bruno Canassa, Infinity Galaxy, Apoteose PS, Apolo Chitos, Valefor, Guilherme Albanês, Mr. Agnes, Delmas, Thiago Braga, Rodrigo Campos, José Franklin, Max D. Felix, Danilo Gaudiano e Elcio. Por último, mas não menos importante, os nossos Battle Brothers. Norbert, Marco Antônio, David Christian, Cavaleiro DS, Sebastião Sonac, Son of Gilman, Dave Pavarani, Pedro Henrique Gonçalves, Bruno Honorato, Preto, Warmaster Adrian, Leonardo Stocco, Idevando Silva, Honda MLB, Pablo Eduardo, Wesley Machado, SWAT, Mario Bros BR, Jason Martins, Danziel, Apenas um Zelo, Toby, AXSCE04, Tony, Teuzinho, It's Black Mamba, Cardoso Lira, Rafael Guedes, Rodrigo Fracassio, Lucas Leonardo, Zu Almeida, Jurandir Damasio, Ocus Pocus, Jovem Tepere, Lucas Grove, Isaac Ramos, Luiz Cláudio Magalhães, Fernando Lucas Souza, Marcelo Underline MGJ26, Geraldo Chus Domiciano, Minfisto, Lucas Marques, Thiago Lombaldo, Carlos Jus 999, Rubens Miranda, Médio Fassal e Lucas Zanco Bianco. E mesmo assim deu mais de 3 minutos, meu Deus. Ah, Stormbringers, eu amo vocês demais. E você, que ainda não é Stormbringer, considere se tornar membro. Aqui na tela tem todas as vantagens que você tem sendo um membro Stormbringer. E fora isso, você ajuda o canal a produzir cada vez mais conteúdo. Beleza? Mas agora, vamos ao vídeo. Hello, everybody. Bem-vindos de volta ao canal. Eu sou o Jason Gunner. Olá, pessoas lindas. Tudo bem? Aqui quem fala com vocês é o Ruivo. E vocês estão de volta, finalmente, ao Arsenal. A série derivada de Explicando Warhammer 40K, onde nós explicamos as tecnologias e organização das facções de Warhammer 40,000. Bom, hoje nós finalmente vamos falar das armas motosserra vrum, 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 que a humanidade usa no universo de 40K. Originalmente, o vídeo seria só sobre as Chain Swords, as espadas motosserra, mas o Ruivo notou que se ele fosse falar somente das Chain Swords, ia ser pouco trabalho e um episódio muito pequeno. E a gente começou fazendo episódio pequeno, mas uma hora desandou e tamo aí, né? E falando em tamo aí, o Ruivo demorou o quê? Só 5 meses pra fazer esse episódio. Mas o importante é que chegou, né? É um Zé Ruela mesmo, né? Mas do que a gente vai falar hoje exatamente? A gente vai falar sobre o conceito por trás das Chain Weapons humanas, ênfase em humanas. E mesmo que o mesmo conceito se aplique às armas dos Xenos, nós não estaremos abordando elas aqui nesse vídeo. A gente vai falar de como funcionam, a origem do nome, mas os tipos específicos que a gente vai falar vai ser as Chain Swords, a espada motosserra, o Chain Axe, que é o machado motosserra, e tipos extras que não tem muita lore ou sequer tem imagens. Mas vamos primeiro
ver qual o conceito por trás das armas motosserra. Conceito. Chain weapons, como são chamadas em inglês, derivam originalmente da palavra chainsaw, que em português é motosserra. Porém, como a GW é, foi e sempre será a GW, eles vão continuar fazendo as coisas sem muita lógica e apenas por ser legal de ver ou ler. É errado? Com certeza não. Mas vamos ao funcionamento de uma motosserra primeiro, para então entender como as chain weapons de Warhammer funcionam. A motosserra funciona com pequenos dentes afiados, enfileirados e presos em corrente. Corrente em inglês é chain, e os dentes emulam uma serra, que em inglês é saw. Mas agora vem uma grande revelação acerca do funcionamento da motosserra. Ela não corta. Ela cava. Espera só um segundo, eu vou dar uma cortada no ruivo por aqui. Pun intended. Porque vocês não estão aqui para saber de motosserras da vida real. Não, não, não. O Explicando Warhammer Arsenal Motosserras só sai no próximo 1º de abril. Mas as Chain Weapons pegam esse mesmo conceito de lâminas enfileiradas em corrente e o eleva ao absurdo, pois cada uma das lâminas é feita de um metal ultra resistente, que às vezes é chamado de adamantina, outras de adamantium, e a lâmina desses dentes é as lâminas desse dente... Acabou o cérebro aqui, velho. E as lâminas desses dentes é monomolecular. Ou seja, o fio dela tem uma única molécula de espessura no seu ponto de contato. Pera aí, como é que é? O fio dela tem uma única molécula de espessura no seu ponto de contato. Exatamente, Liu. E essa lâmina monomolecular. Essa lâmina monomolecular. Monomolecular. O fio das nossas facas hoje são de algumas partes de milímetro, alguns nanômetros, sabe? Mas não chega a ser tão fino assim. Então tu imagina que para uma faca ter, uma lâmina ter um fio desse, além de se desgastar extremamente rápido, ia também ser muito fácil de cortar qualquer coisa. E por que que a lâmina, por que que o fio dessas lâminas monomoleculares não falham? Porque é GW. Afinal, vocês imaginam ter que afiar, passar o esmeril em cada um desses dentes da Chainsword? Não, obrigado. Mas vocês com certeza já devem ter visto essas armas baterem, ricochetearem, segurar algo ou alguma coisa do tipo e não ter efeito nenhum. Pois é, a Games Workshop escreve algo que soa muito legal e imediatamente percebe que não funciona bem no contexto do universo. Pois essas armas seriam basicamente invencíveis se fossem funcionar do jeito que elas são descritas. Agora vamos para o primeiro tipo de arma motosserra que a gente vai falar aqui no vídeo. Chainswords, espadas motosserra. Ditas como fazendo um barulho raivoso quando são ligadas, as chainswords são populares e muito utilizadas na maioria dos grupos militares do exército. Embora ela seja normalmente reservada para cargos mais altos na hierarquia militar. Na hora deve vir na cabeça de muitos a imagem de um comissário segurando uma chainsword em uma mão e uma pistola bolt na outra. Ambas armas que dentro do Astra Militarum você precisa de muito prestígio e rank alto para poder utilizar elas. Já no caso dos Space Marines, eles usam elas a torto e a direito. Quanto à sua origem, ela é na sua maior parte desconhecida, embora os arqueotecnólogos dos adeptos mecânicos digam que é uma evolução natural indo do bronze para o ferro, do ferro para o aço, do aço para a motosserra de aço! E por fim, chegando em uma lâmina coberta por um campo de força. Mas isso aí já é papo para outro episódio de O Arsenal. Xenos utilizam essa tecnologia há eras, e não foi diferente com a humanidade. Muito provavelmente ela surgiu para nós na era da tecnologia e foi futuramente utilizada nos campos de batalha pelos Tecnobárbaros e Thunder Warriors, seguindo e evoluindo desde lá atrás.
Vamos então começar com os tipos de Chainswords. E não tem melhor para começar do que Mark IV Thunder Edge Pattern Chainsword. Utilizada pelos Thunder Warriors durante a conquista da Terra nas Guerras da Unificação e também utilizada durante a Grande Cruzada e Heresia de Horus até. Mark 11 Hell's Teeth. É o padrão utilizado pelos Space Marines, e embora cada capítulo ame ter uma versão própria como os Blood Angels que só pintam de vermelho e colocam a gotinha de sangue, ou os Space Wolves que adornam em ossos e runas, ainda é a mesma arma. Kadia Mark 4 e Mark 13G. Esses dois modelos são os mais amplamente utilizados pela Astra Militarum, aparecendo em uma riqueza de detalhes no jogo Dark Tide. A Mark IV é uma arma mais leve com ataques que, no jogo, são mais efetivos contra inimigos normais. Já a Mark 13G possui ataques e um dano mais pesado, sendo bom para inimigos com mais armadura. Acessório de combate Chainblade. Essa coisinha aqui que pode aparecer em alguns modelos de Space Marine. É uma baioneta motosserra para bolters. É isso. É só isso. É bacana? É, o conceito é bacana, mas eu não vou perder meia hora aqui falando de como que para um Astarte do Adeptus Astartes ter sua baioneta motosserra, ele precisa passar por rito. Não, é só estético. É só isso. Assim, é uma arma, mas ainda assim. Ah, se você entender. Saindo da nossa pequena baioneta, nós vamos para o padrão da casa. E não, isso não é uma opção no menu da sua pizzaria favorita em Necromunda, que deve ser uma desgraça. Isso se refere aos padrões de Chainsword, que são exclusivo das casas de gangues de Necromunda, como já vem acontecendo literalmente em todos os episódios de O Arsenal. E aqui não vai ser diferente. Temos aqui como exemplo os padrões da casa Orlok e da casa Asher. Eviscerator. Não necessariamente em forma de espada, mas quase sempre dito e mostrado como sendo uma espada, o Eviscerator é uma lâmina grande. Grande até mesmo por um Space Marine, tendo que se usar as duas mãos para poder manusear essa lâmina. Elas são comumente vistas sendo utilizadas pelas Sisters of Battle nos esquadrões das Repentias, que eu não tenho ideia se o YouTube permite as artes delas, nem as antigas, nem as novas, então vocês vão ficar aqui com a imagem do Padre Marcelo Rossi. Imaginem ele sendo uma Battle Sister Repentia. Se der. Existem, porém, dois modelos que existem no jogo Darktide. Tigress Mark II e Mark XV Heavy Eviscerators, que só podem ser utilizados pela classe Zealot ou Fanatic. São armas poderosíssimas, que não tem quem pare porque elas causam dano em literalmente tudo. E por último, mas com certeza não menos importante, temos uma variante especial e única dos Space Wolves, a Frostblade, que é basicamente uma espada motosserra que é completamente aberta, porque segurança é para os Imperial Fists. Chain Axe, machado motosserra, que parando para pensar é uma redundância nível 40k mesmo. Os machados motosserra hoje não têm tanto uso dentro das forças do Império, com só alguns poucos regimentos adotando essa arma, assim como poucos capítulos mais viscerais em suas técnicas de luta, como os Flash Terrors, Space Sharks e Space Wolves. Space Sharks também conhecidos como Cacharodons, pra vocês aí. Sendo os mais famosos a utilizar essa arma nas forças legalistas. Mas antes da Heresia de Horus, ela era utilizada por praticamente todas as legiões de Space Marines. Em especial, grupos de assalto com mochilas a jato. Orestes, Mark 4 e Mark 12. Esses dois são exemplos utilizados pela Astra Militarum, nossa guarda imperial, e aparecem aí mesmo, no jogo Dark Tide, com as diferenças de gameplay que já se espera. Um é mais leve, logo mais rápido, mas com menos dano, e o outro é mais pesado, mais lento, mas com mais dano. Chain Fists. Punhos motosserra.
Essa variante não é nem de longe comum, muito menos recente, com a última aparição oficial datando da quarta edição de Warhammer. 20 anos atrás já. A própria arma é uma coisa estrambólica, que até pra 40k é estranho, porque junta duas armas que funcionam de modos completamente diferentes. Você precisa de um Power Fist e uma Chainsword. Aí você cola os dois com fita durex, super bonda e pronto. Agora você tem uma arma que é basicamente inútil em tudo que ela se propõe a fazer. Porque o Power Fist tem que socar as coisas. E pra socar as coisas, você não pode afundar seu punho nessa coisa. Especialmente porque sendo um Power Fist, ele já vai arremessar essa coisa pra longe. Ou no mínimo amassar muito. E não dá pra cortar nada, porque a lâmina fica colada e paralela ao Power Fist. Então o que mais vai acontecer é você socar algo e a lâmina vai mais atrapalhar do que ajudar. Se bater em algo maior que a lâmina, o Power Fist vai bater no alvo e vai tornar a lâmina irrelevante. E perdemos mais um Marine para a Ultra Rage. Infelizmente, o Ruivo foi perdido para a Ultra Rage. Culpa é sua, Leandros. A culpa é 100% sua, Leandros. Perdemos mais um, fam. Perdemos mais um. Eu tive que parar aqui o meltdown do Ruivo, porque o Ruivo literalmente derreteu. Ele tá aqui do meu lado, aqui, espuma saindo da boca, corpo todo, sabe, no xilique. Ele tá vendo o Leandros em todo lugar e aquele quer usar o Chain Fist dele pra poder matar o Leandros. Mas, infelizmente, eu vou ter que colocar ele aqui no congelador pra ver se ele volta ao normal. Mas, galera, fora isso, é isso aí. Esse foi o vídeo de O Arsenal Chain Weapons. Essa não é o tipo de arma que tem a maior quantidade de variações ou lore, mas é um tipo de arma que é sinônimo de Warhammer 40,000. Principalmente quando a gente fala da Chain Sword. A Chain Sword já teve em tudo quanto é tipo de material promocional e jogo de Warhammer. É aquele tipo de arma que, junto com a Bolter, é Warhammer 40,000. Se você pegar um Space Marine vestido de azul, uma Bolter e uma Chain Sword, você tem Warhammer 40,000 na cabeça da maioria das pessoas. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, aprendido um pouco, ter dado algumas risadas, e que na próxima vez que você for jogar Warhammer 40,000 Space Marine 2, quando você for jogar suas partidas de tabletop ou algum outro jogo de Warhammer, você se lembre o quão ridiculamente overpowered são as armas motosserra de Warhammer 40,000. Não deixem de colocar um like no vídeo, deixar o seu comentário, sua sugestão, compartilhe esse vídeo com todo mundo. Não somente você está ajudando o canal, mas você está educando a comunidade brasileira nos equipamentos e devaneios da Games Workshop. Considere se tornar um membro Stormbringer para ajudar ainda mais o canal e ter vantagens incríveis. E o melhor de tudo, fiquem bem e não se esqueça também, temos lives toda sexta e sábado, inclusive após a estreia desse vídeo. Então se você quiser ver um pouco de gameplay, dar um pouco de risada, aprender de Warhammer, porque a gente responde todo tipo de pergunta sobre Warhammer nas lives, e se divertir bastante, chega junto com a gente nas lives entre 6 e 7 da noite, toda sexta e sábado, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. E se eu conseguir fazer o Ruivo sair da Ultra Rage, ele vai ver vocês também. Fiquem bem, galera!